A campanha Cabeleireiros contra a AIDS me deixa a impressão de que é possível tratar de coisas relevantes, de coisas importantes, de assuntos sérios e que sejam com leveza, com tranquilidade, com bom humor. Enfim, acho que resumindo isso, usando a coisa do cabeleireiro, acho que não precisa cortar o cabelo, né? A gente tem como tratar as coisas, né? É possível, é bacana isso. A importância da campanha Cabeleireiros contra AIDS, para mim, é conscientizar as pessoas, envolver o máximo de salão possível, o máximo de cabeleireiro possível, para que os clientes finais saibam dessa incrível campanha que a L'Oréal traz para a gente.